Quarta semana, né? Embaixador Austrália, Batimor-Leste, Peter Robert Hasuru Malu, o primeiro-ministro Tauru Matanruak, o de colia conaba apoio né, be, governo Austrália oferece para o povo Timor-Leste. Governo Austrália ne apoio né, a tu responde para pedido assistência e da se governo Timor-Leste, no nefo assistência emergência para vítima inundação ne be acontece a Loronhat, fulan abril, tina né. Embaixador Austrália ba Timor-Leste Peter Robert Hatete, assistência ne nudar adição ba Austrália ne assistência imediata ho di fornece ba vítima inundação sira nebe da dau ne ia hela centro evacuação ia capital Dili. E é tempo difícil, colega no vizinho tem que hamli kamutuk. Também ne Austrália pronto a dofo apoio lu ba Timor-Leste a tu responde ba inundação. O governo Australia anunciou na pacote fon a tu serviço hamutuk ho Timor-Leste e Ariane pacote ne e milhão dólar australiano milhão hitu hanesan dólar americano mais ou menos lima resin no Australia pronto serviço ho Timor-Leste e Ariane oin luhusi governo nia sistema. Apoio ne incluímos apoio IHAN, apoio SASAN, necessidade, ba emanabe agora ia centro evacuação, hanesan pacote d'apoio, atu suporte ema fila ba uma, ka SASAN siluk ema precisa ia centro evacuação. Pacote ne mos inclui osan. Osan ba ONG sira nebe serviço ia centro evacuação. No mos Australia mos bele lori equipa saudi mai Timor-Leste atu serviço hamutuko Timor-Leste governo Timor-Leste atu responde ba desastre ne no mos responde ba coronavirus. Australia na assistência adicional dólar Australia tokon hitu ne inclui provisão imediata ba equipamento protetivo pessoal aumenta no troca estok sira iha Timor-Leste nebe menos te ona tamba causa husi inundação material assistência emergência ne hanesan hela fatin temporária no sasan essencial ba uma kainian ho de troca fali sasan hirak nebe maklakon tamba besae. Fomos assistência financeira ba Cruz Vermelha Timor-Leste ne no organização não governamental sira nebe fornece tulum ba esforço assistência no mos assistência Lihusi Workforce Program ho di hatam ba distribuição ai han nebe menos. Australia mos serviço hamutu ko governo Timor-Leste ho di responde ba Timor-Leste ne necessidade ba vacina COVID-19 nebe hola parte ba iniciativa vacina ho montante tokon atus nen resin ba sudeste asiático. No iha região Pacífico ne aumenta o governo australiano a contribuição dólar token val nulo ba facilidade COVAX Facility Advance Market Commitment multilateral ba nação nebe halau hela desenvolvimento sira. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.